Fala galera que assiste o meu canal, Shalom, boa tarde, tudo bem com vocês? Bom pessoal, já fiz aí a mesa, né, da Luane. Agora tá na parte de acabamento agora, né? Tá aí, ela é 85 daqui pra cá 1,20m, né? Um grande, ficou gigante, né? Ficou bacana. Da acabamento agora, né? E já acabamento nela. Esse aqui é o porta-linha dela, tá vendo? Esse é o porta-linha. Ele é 1,20m daqui pra cá, por 80 e 20cm daqui pra cá, né? Então ficou bacana, ó. Beleza? Pessoal, desde já, quem não é inscrito no meu canal, se inscreve no meu canal, comenta, compartilha, né? Clica no sininho pra receber as notificações aí, né? E até os próximos vídeos quando ela estiver terminada já, beleza? Então é isso aí, galera. Shalom, boa tarde.